Oi, tô me ouvindo? Ok, pessoal. Eu tive uns problemas, estás a ver? Eu agora não estava a conseguir falar. E pessoal, os problemas, tipo, alguém hackeou-me e pronto, eu não pude ter, tipo, a minha conta há muito, muito tempo e também perdi o telemóvel, estás a ver, e coisa, mano. Espera. Francisco. Francisco. Oh, Francisco. Francisco. Fala, puto. Fala, meu puto. Mano, o gajo não está a me ouvir. Ah, pessoal, subscrevam, deixem like. Ah, e como eu estava a dizer, mas vocês não viram, estão a ver o primeiro vídeo que eu fiz, que é subscrevem no Rodrigo, qualquer coisa, qualquer coisa. Pronto, subscrevem mesmo, porque é a minha outra conta, que nesta conta eu não tenho acesso, estás a ver? Só tenho a PS4, por isso estou a criar outra conta. Por isso, por favor, subscreve no nome que eu mandei. Tens medo, Francisco? É logo. Oh, há uma bomba. Onde que eles estão? Olha, eu estou a soro. Oh, mano, quem foi o autista? Oh, mano, eu odeio estes gajos. Eu odeio estes gajos. Deixei a sua. Eu odeio aquele gajo, mano. Oh, mano, estão a ver? É assim que eu os input. Eu vou contra um. O que é isto? Francisco, tu é que fala, pô. Olha, fala pelo grupo. Agora falas, não? Agora falas. Agora falas, não? Agora falas. Não estava a te ouvir. Não. Olha, sabes o que é que me aconteceu? Eu ia matar um gajo com shield, full shield, bem o outro com arpão. E deixa-me a soro. Tá bem, mano. Gravamos os dois. É, mas agora joga bem.
Olha, mas põe pronto também. Bora jogar. Espera, eu já volto. Eu vou para o lobby e já volto mesmo. Eu já volto. Olha, vais voltar para lá e o quê? Estás numa partida tua. Eu pus pronto. Também faz rápido que eu quero ir criativo. Ó, pessoal, se alguém quiser dar a doar dinheiro, putz, para isso é que vamos. Eu aceitava, mano. Comprava a Iris e comprava o passe, que eu não tenho passe. Porcaria daquele hacker. Estragou-me tudo. Não, tu é que fazes. Olha, eu quero jogar, mano. Faz rápido. Onde estás numa partida, tu? Então, vais fazer o outro desafio rápido. Então, vá. É? A minha cadela parece um sei o quê. Parece uma minhoca tipo aqui espalhar-se. Já acabaste as missões? Fogo! Tchau, mano! Fogo! Este tempo todo só para uma missão? Mano. Bota criativo, depois fazes, mano, na tarde. O que é? Ok, olha, não é artista, sei. Fogo. Não, não, não.
para o RB. Ah, elas e eu aposto. Mano, hoje em dia as pessoas diziam bué rápido, mano. Fala. Deixa-me ver um amigo meu se pode jogar, deixa-me ver no telemóvel. Tem que ver onde é que está aquilo. Ei, que eu estou a tentar encontrar um amigo meu que é o Red Costa. E tipo, tu querias jogar com ele. Deixa eu ver se ele vê a mensagem agora. Bota criativo, estão a saber? Está-se bem? E yeah, aí pessoal, vocês curtiam esta skin? Esta skin é bué da rara, bué da rara. Bué da rara. Estas duas skins quase ninguém tem. Sinceramente, eu já me jogava com banana que tempos. Elf, já. Yeah. Vou jogar com isto. Mas tem roupa vermelha. O gajo é desta. E tipo, este é aquele gajo, um demónio que rouba este ginger. Oh, se repararem, estão a ver este vermelho aqui. Pronto, este vermelho e este azul, esta cena, combina com o gajo. E o gajo é assim, por isso, isto é dele. Ele roubou este ginger. Ah, oh, mas se repararem, ele fuma. Deixa ele pôr um palito. Demora um ano. Olha o que é. Está a demorar um ano. É que está mesmo a demorar um ano, fogo. Espera. Oh, caguei. Woke up.
pequena espada para espetar não sei onde. Este é o meu favorito. Não é o meu favorito, mas destes cães todos, é o meu favorito. É o meu favorito. O meu favorito é este. Eu não digo. Vocês não querem ver skins, vocês já querem ver e eu parti-los. Certeza absoluta. Que chunga! Não, este gajo é mesmo porco. Eu convidei para a party. Ele estava a jogar FIFA, estás a ver? Este gajo é boa da porco, mano. Ele estava a jogar FIFA, estás a ver? Pronto, eu convidei. E depois, tipo, ele entrou no Fortnite e agora está numa dupla. Não sei quem, mas. Porque ele é grande porco e ainda por cima não. Mas. Sei que é ti. Ok, pessoal, voltei. A Red Bull está-se bem. Espero que eu fique no vermelho. Ei! 4 contra 2! Está-se bem. Eu parto. Mas espero que seja com aquela com o secador, mano. Espero que sim. Ou não. Isto é porcaria. O que é isto? Isto, pessoal. Ah, não. É, ele foi ganhar o porco agora, mano. Okay.
Olhem e aprendem. Vou levar este novo. Vou ver como é que vai acontecer. Oh, pessoal, ali eu levar o gajo. Olha eu. Olha eu. Tretas, meu paneleiro. Uma banana é carne, se quiser. Knock. Um paneleiro. Pensa que chega aqui é o rei, mas não é. Não é. E nós somos três. Puto, quem foi o panuleiro, mano? Para de pôr isso.
nós somos três cada vez.
imagina, puto, este gajo é muito novo, mano. Muito novo. Saudades, já. Eu não percebi porque está no nosso corpo. Se sabe. Puto, para de construir, pá. Quero isto limpo. Era do banana dele. Ai, mete muito. Pensa que é o melhor.
E pazzi, tu cosa?
Tchau, pessoal. Pessoal, eu vou terminar a live. Pessoal, eu vou terminar a live, está-se bem? E vemos à tarde, está-se bem? E tchau!